Um quarteirão do bairro Eymard, na região nordeste da capital, foi isolado por causa de um vazamento de amônia em um frigorífico. Moradores do entorno foram retirados das casas. Até uma pista marginal do anel rodoviário precisou ser interditada. Os funcionários do frigorífico perceberam um problema em uma das bombas que fica na casa de máquinas no início da tarde desta terça-feira. A bomba de amônia, ela estava com problema. Aí eu verifiquei, já tinha desligado o sistema todo, aonde ela rompeu, mas o sistema já estava todo desligado. O alarme tocou, o pessoal saiu tranquilo, ficou duas pessoas, né, mas já foram para o hospital, já voltou, né, já foi medicado. Não foi possível medir a quantidade de amônia que vazou. O produto, em forma de gás, é usado para refrigerar as câmaras do frigorífico. O engenheiro de segurança da empresa disse que foi a primeira vez que houve vazamento. Eu sou engenheiro e tenho mais ou menos 3 anos, não aconteceu não. Nós temos um sistema de segurança aqui dentro das câmaras frigoríficas, tem sensores de detector de amônia, temos aqui funcionários treinados. 6 viaturas e 20 militares estiveram no local para conter o vazamento. A primeira coisa seria fechar os registros para evitar que continuasse esse vazamento no ponto frágil dessa tubulação. Após estancado esse vazamento, a amônia ela é um gás que ela é mais denso que o ar e ele fica mais na parte baixa do ambiente. Então a gente utilizou um tipo de ventilação hidráulica, que a gente utiliza a água para ventilar o ambiente e retirar esse gás do ambiente. O local foi isolado. A pista marginal do anel rodoviário teve que ser interditada. De acordo com os bombeiros, foram vários chamados de moradores que moram no entorno. Eles reclamavam do forte cheiro de amônia dentro de casa. Assim que os militares chegaram até o frigorífico, uma equipe foi até a vizinhança e pediu que as pessoas deixassem suas casas por segurança. Pedimos para eles saírem das residências mais próximas aqui, a fim de preservar a saúde dos moradores. Silvana, que mora na rua de trás do frigorífico, passou mal com o cheiro do gás. Eu não conseguia respirar, lacrimejando muito os olhos, fiz vômito. E aí, praticamente, não cheguei a desmaiar, mas fiquei meia mole. Então, um vizinho achou melhor me levar para a UPA, aqui no bairro São Paulo. Me levou, eles fizeram a medição lá da minha pressão, falou que estava tudo ok, eu esperei um pouco, jogaram água, aí eu melhorei um pouco, foi onde eu retornei. Carlos, que também é vizinho do local, denuncia que os vazamentos são constantes. Eu quero uma solução para o problema, porque não é a primeira vez. Teve uma vez que foi 3 horas da manhã. E se o pessoal não acorda? Tem que tomar providência com respeito a isso. A situação foi controlada depois de quase 4 horas. Os 110 funcionários do frigorífico foram liberados e os moradores puderam voltar para suas casas. E esse tipo de vazamento é perigosíssimo, viu, gente? Diante da denúncia dos moradores, nós entramos em contato novamente com o frigorífico. O engenheiro de segurança reafirmou que não há registro de outros incidentes como o vazamento dessa terça-feira.